Reprodução das vacas é muito importante. Então aqui nós vamos falar hoje sobre a reprodução, né? Que é nada mais nada menos aí que é a cria, prenhez. Tudo isso significa reprodução. Então galera, nós falamos aqui sobre estratégia, manejo do gado leiteiro. E você que está vendo o nosso vídeo pela primeira vez, seja bem-vindo. Você que está nos seguindo, é isso aqui que a gente tem que falar. A gente tem que ser claro nos assuntos, porque hoje a gente sabe, né, que está tão difícil trabalhar em questão de vários tipos. Questão financeira, questão, né, que as doenças vão chegando e as coisas vão ficando difícil. Então, hoje ser reprodutor de leite não é fácil. Então, galera, eu vou falar um negócio aqui que é bastante importante. Deu bastante visualização o último vídeo que eu fiz falando sobre reprodução. Então eu vou explicar um assunto bastante importante, que talvez a pessoa pense assim, mas reprodução, ela tem, olha, diverso tipo, né? Entre doença, entre o manejo, entre a comida. Que a comida, se ela não tiver boa, normalmente a vaca nem vai entrar no cio, tá? Aqui teve uma época, tava uma silagem muito ruim, uma silagem de palha, não produziu milho, né? Não produziu milho, uma silagem muito ruim, e o gado ficou mais ou menos, parece que quase 2, 3 meses sem dar cio, até sair da silagem e entrar para o piquete, porque daí tinha feito uma planta de milho, né? Faz a planta de milho em agosto, ali setembro e agosto, para cortar em janeiro, aí cortou, aí depois essa silagem estava boa. E qual que é o problema? Aí plantou safrinha. Safrinha é o milho fraco. Já é um milho fraco. E não deu chuva. Então piorou a situação. Então ficou num prazo aí de 90 dias sem vaca da cio. Então o que eu falo pra vocês? Tem uma separação, gente. É vaca da cio e vaca não da cio. Esse é o problema, sabe? Tem vaca que dá cio, tem vaca que não dá cio. E aí, normalmente se a comida tiver boa, comida tiver ruim, não vai dar cio. A vaca vai ficar ali parada dentro de 90 dias sem dar cio. Mais de 90 dias, depende do tanto de comida que você está dando para ela. Se essa comida tiver ruim, um ano vai ficar um ano sem dar cio. Então tem que saber separar, né? Porque normalmente, se a comida tiver ruim, nós não quer produzir comida ruim para a vaca. Não vai querer fazer isso, né? Mas quem manda é só Deus, né? Porque quando você planta, se você plantar, não vir chuva, o que vai acontecer? Ele nem vai nascer. E depois você plantou, vem chuva, mas na hora de embonecar o milho, saiu, né, como se diz lá, da boneca, né, da pendão, penduar o milho, não penduou, não tiver chuva, também não dá milho de boa qualidade. Então nós não pretendemos fazer um negócio desse, mas quem manda é Deus, não é nós. Então, esse daí é um dos problemas que afeta muito o sistema reprodutivo. Só que agora, que nem eu falo aqui, para nós não foi o caso disso, né? O sistema reprodutivo nosso aqui, de ter falhado aí mais de 14 vacas, né? Dando cio, repetindo cio, repetindo cio, que nem eu falei que era o nosso núcleo mineral, que trocou de núcleo mineral, as vacas já, nós não vai fazer, como se diz, inseminar essas vacas, não vai pôr essas vacas para criar, porque já tá muito, já tarde, né? O que nós vamos fazer? Nós vamos fazer indução. Normalmente, é só uma vez que a gente pode fazer indução. Aí nós vamos ver se faz indução, como já está feito já os transplantes, já foi feito. E para quê? Para poder ter leite, que senão vai acabar o leite. Essas vacas já pariu, então vai chegar uns certos meses aí, que é mês de setembro para frente, acho que agosto, setembro para frente, até dezembro não tem vaca para criar. Então é o que eu falo, é bem complicado, porque a gente não quer, né, que isso daqui, porque gera muito custo. Você tendo gado aqui gera muito custo. Se ele comer com a barriga vazia, sem ter bezerro, sem estar, né, sistema reprodutivo produzindo, o que acontece? Não tem como se manter. Então esse é um das chaves mais pior hoje. Muita gente que entra nesse setor, né, de pecuária leiteira, que eu falo, a gente vê o vídeo, né, o cara tirando lá, fala lá, tem vários vídeos com coisas que o cara faz, né, umas montagens bonitas, e eu tiro 30 mil de leite, eu tiro não sei quantos mil, eu
tá entendendo? Isso daí é questão que tem gente controlando tudo, tem que fazer, né? Gerência, tem que ter um gerenciamento certo. Não é chegar e falar assim, ah, eu vou, tem lá, vamos supor, né? Vamos fazer a suposição. Ah, eu tenho R$ 1 milhão, eu vou investir tudo em vaca de leite. Se você não ponhar uma gerência, né? Não ponhar uma ordem no negócio, ponhar pessoas para trabalhar com capacidade, isso daqui não gira nada, não vai dar nada. Porque você vê movimento de dinheiro. Que nesse mês agora, mandaram o Vale, do dia 3, do dia 5, eles mandam um Vale. Aí veio quanto? Veio parece que 20, 25 mil, 24 mil, não sei. Veio de Vale, né? Depois, dia 20, eles mandam o pagamento. Aí, pra você entender, 24, sei lá se foi 24, 25 mil, uma coisa assim. Aí, pra você entender, tinha 36 mil de boleto pra pagar. Então, é desse jeito que funciona. Você vê o dinheiro entrar. Ah, mas como é que vocês gastam tudo isso? Gasta, gasta e gasta mesmo. Então, eu tenho vídeo falando aí como cortar esses gastos, só que a gente não faz porque é muito gado, a gente tem muito gado, né? Então, esse é o vídeo aí que a gente vai falar. É separado, gente. Isso é reprodução. Já tem vários setores, tem palestra falando sobre, né? Muitas palestras falando sobre reprodução, porque é importante você saber. Você que tira leite deve poder saber. Né, separar as doenças, o que que é, né, falta de comida, o que que é, né, a parte de problemas que as vacas têm. Então esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, faz sua parte, se inscreva no canal, ativa a notificação. Se você receber vídeo segunda e sexta-feira. E vai lá, se não ficou claro, vai lá, escreve um comentário, a gente gosta que você comenta, né? E é isso aí, fica até o próximo vídeo, se Deus permitir. Fique com Deus.